N coste de priti, onde S ondes beijam rei dia e noite, e o vento sopre pelas ruas colonias sob luz do lur, em seu esmento não do mor, MS de clauso de contro, DNT, L. Buquerque. O homem que crede de ver que os sentimentos pens tornem S peços FC, foi obrígido se CSR com clere, jovem de olhos CSTNUs e dóceis, filho de governed quem ele JMSLNCR, olha de igu PR igu, entre o som DS ondes e o orgulho, entre arrogância e ternur silêncios, dos LMS que pressim distentes como oceanos descobrem, pouco, que certos hélices não vêm do pepel, MS do corção. Em aquele lugre onde o Mr. Gerd, os segredos de S vids que testemunhem, mor N será de imposição à escolhe, do silêncio à cenição de dois corções em compso. Chuve começou o eminhecer, leve como o sopro do oceano, depois se tornou PSD, betendo contra SMPLs, GMLS jatanelis, DMMção ABRDB de preti, Sigots scoring longs, quebrindo-se em fios pretedos sob o céu cinzento, enquanto S ondes espumven e o vento traz e o gosto S legedo que se infiltre vê por CD frest, nos guão revestido de pedra zuld, cutro coluns BRRC erguem-se como guardiãs silencios. No LTR improviso, foto de João Lely Buquerque, fundador do império de invecção que leve seu nome Indi, recebi fumpsis pés do incenso. Ninguém dizia ND, só se ouvia o MR, o vento, e o tic-tac do relógio Mary CN do, lentamente, CD respiração de Kelemian de luto. DNT L. Buquerque STV sozinho dinte de Jonanel, olindo PRB. Erleto, de ombros L. Ogos, o terno preto sob Medid, si impecável. MS o olhar STV vezio. Segurve copo de whisky intacto, enquanto Deide vê que o vento úmido e fumpse DS véus o envolvessem. Dizem que DNT copy vívido pi, o mesmo olhar frio, mesma postura ereta, o mesmo orgulho inquebrável. Mas em que LMA cinzent, ele não era o herdeiro, e sim o filho que perdera o único homem CPZ de compreender, Lu e dominar, Lu. O divog do MRL entrou homem migro, de óculos redondos, seguro peste de couro já gueste. O L.do dele vinha Don Helen, mãe de DNT, mulher frágil de sebelos perritedos como espum do MR, LUSV, X-le de lã, o olhar triste, MS firme. Quando o divogdo fez gesto, todos ciclis. Unic trilha, sonor era o som de chuva MR telndo o vidro e o grito perdido de givote. Filho, murmurou Don Helen, cuse num sopro. Esta é a última vonde de seu pi. DNT não respondeu. Pen se virou. O olhar cortaneti como lamin. O divogdo MRL briu peste e tirou misso de pés. Sua voz, greve e serem, trazia toque de emoção. De cordo com vonde express, de João Le Buquerque. Segundo o desejo clor do senhor João Le Buquerque, os bens, sons e o controle total de impres serão entregues ao seu único filho, DNT Le Buquerque, com única condição. Dentro de 6 meses pós-leitura deste testamento, o herdeiro deverá contrir matrimônio legle com senhorite que lhe cimento, filho de Terres Fiel Governed, de F. Mili L. Buquerque. Trovão RS go o céu aquele instante, como se o próprio destino confirme-se sentença. Todo se sobres LTRN, chuve aumentou, ressondo TRVs DSJS, JL. Por alguns segundos, ninguém ousou respirar. O copo se o DS mãos de DNT e se estiliçou no chão. Ele girou. Voz rouca. Isso é PID, não é? O divogdo respondeu que é Niomi. Não, senhor. Está tudo registro do Isindo. É vonde de seu pi. DNT soltou ris de sec, MRG, e condo pelos prédios. Meu pi quer que eu me cesse com filho de empregd. Pre quê? Pre me humilhar, até depois de morte? Don Helen fechou os olhos, tom de por tristeza Nicky. Seu pi acredite ver que é o litri equilíbrio.
Equilíbrio? Dinterqueu, o lábio. Então ele mexeu a ver, desequilibrado? Ninguém respondeu. Chuve-se forte, o mr rugue, misturdo-se o som de rive contide do homem ferido. Porte-se bril de vegre. Silhouette delict entrou, erqueleere cimento. Vestia simples vestidos o esverdedo, o sebelo preso, eliguns max codes, o rosto úmido pel chuve. Trizia BND já de chá PR Don Helen, sem inginer que ouviri lego CPZ de mudrer todo suvid. Os olhos del encontremos de DNT por instant, o tempo pro. Ele olhou como quem vê algo for do lugre. El sustentou o olhar, mesmo com o coração celerdo. Odbog do flow. Senhorite LR, peço que se proxime. Algo no testamento que lhe diz respeito. El franziu o senho. Mim? Sem. Ele repetiu clausul, DFG, PVR, por PVR. CD silbe-se, como got, de chuva em pedra. Claire ficou em silêncio. Don Helen segurou sua mão, sussurrindo. Filho, seu pi sempre respeitou. Não tem medo. El bichou o rosto, sentindo esse ondas dentro do peito. Crescer entre que os prédios filho de mulher que cozinha HV, limpe V e cuide V, de que el CS como se fosse del. Conheci CD, riso distante de DNT, CD PSO dele em direção ao CIS. Mas nunca houve entre os dois elo réu. Gor, o destino os une por CS-mento. Ligou que é o JMIs ou os Eringingr. O advogado perguntou. Senhorit Claire, seit cumprir vonde do flecido. O ficou pesdo. Chuve sov mislent. Dini NRV, esperdo não libertação. Miss Kelly respirou fundo. Se era o desejo dele, eu ceito. Don Helen suspirou. DNT reglou os olhos, incrédulo. Você está brincando comigo? Clebe ansou, CBS. Não brinco com memória de quem me tratou com dignidade. Kelfrey se penetrou fundo no orgulho dele. DNT sorriu frio. Perfeito. Então teremos encontro. ND, Miss. O advogado fechou o peste, sendo o destino. Lá for, chuve desbv. Ele reires permaneceu firme. S mãos fris. MS o olhar rir sereno. Sbi sua escolhe não vim do mor. MS de gratidão. O homem que confir nel, e a mãe que servir aquel CS por 30 anos. DNT se o TVND. O olhar preso a bi, e os BR cos BN anxiano do sob tempeste. Me pi me prend de thé de poids de morteau. Murmurou, vos engolides pel chuve. Clear in DSTV, imóvel nos quão. Vento frio ergueu levemente berra do vestido. O cheiro de MS, MD e incenso misturve-se, pesdo como o próprio destino. Don Helen disse bichinho. Não é fácil mister homem feito de pedra, filho. Mas às vezes o tempo ensina o coração dele sentir. Claire não respondeu. Bichou sebes e siu pelo corredor, sob os retros dos enitepstos que preciam observar, ela em silêncio. O som dos peços del ecove entre os trovões distantes, do élido de for. Chuve forme véu entre dois mundos. Homem preso o orgulho e mulher movide pel fé silêncios. O chegre AVNDD, ele o viu de costes, imóvel. Pro sem dizer ND. Ele também não se moveu. Só vi o som do MR e D distância. Naquele instante, LR compreendeu. O destino escolher não PR ser expos, MSPR, enfrente o orgulho daquele homem e próprio fragilide do seu coração. El seminhou sob chuve free. Levantou o olhar PRs de votos que vovem bicho sobre bi cinzento. Onde se quebrou violentamente en cost. Ser o que Deus quiser, murmurou. E sim, entre o SL do MS e o som de tempeste, o destino de dois seres, orgulhoso e frio, o outro doce e firme foi celdo, não pelo mor, MS pé ultim vonte de pi, mas às vezes, os vínculos misduros são o início de milgre. N. Kel tride, chuve indi, não cesse. O céu de preti SY engolido por nevo dens e SLGD,
O som DS onde precia o eco do PS do betendo contra S predis BRNCs DMMSão. No escritório, DNT, observe o MRT DRVs do vidro MBS do. O testamento berto sobre mês, o nome do pi desclaindo-se entre números e clausos fris. Li e reli mesma, freesse, sob condição de trimônio com clear em cimento. Quilo o puxe v, PR, o fundo como um ancor, ele nunc seitre, ser controldo nem pelo pi. João L. Buquerque for o riquite do império, e tm bem o crescereiro de CDPS do filho. DNT jur, que pós-morte dele, seria livre. Mas té morto, o velho dominve, port cibril, psus suvis. Ele não precisou olhar. Senhor DNT, disse Claire, vós suve, firme. Sua mãe está preocupada. Disse que o senhor está com febre. Ele não respondeu. El se aproximou. Quer que eu feche janela? Não. Deixe o vento entre. Pelo menos ele é livre. Ah. Claire o olhou e viu. Por trás de Rive, dor de um homem em ruins. Seu pi só queria o seu bem, disse El. Talvez tem visto em mim ligo que pudesse lembrar-lo do que é ser humano. DNT girou o rosto, o olhar fido. Você não é BND sobre mim. É verde. Mas às vezes, quem está de fora enxergue melhor. Ele apertou o copo com força. Você chique entende este mundo. Dinheiro, poder, trições. Você cresceu servindo que, MS nunc, pertenceu isso. E talvez seja exatamente por isso que seu pi me escolheu. Dan. Frice atingiu fundo. DNT se levantou. Respiração pesde. Escute bem, Claire. Eu vou cumprir o testamento. Mas entre nós não haverá ND. Nenhum toque, nenhum sentimento. Você será minha esposa só no papel. Claire MNT viu o olhar firme. E eu nunca pedi mais do que isso. Por um instante, DNT hesitou. El não chorve, não suplique vê. Penso em escrever com dignidade. Vi se arrepender. Ele disse. Tu vês? Respondeu El. MS pelo menos serei fiel a minha PEVR. End of. O Sir. Ele perguntou, frio. Você está fazendo isso por dinheiro? El se virou, os olhos escuros e CL homos. Eu faço isso por gratidão. A coisa que o dinheiro não PG, Sr. DNT. E foi embora, deixando-o cercado pelo cheiro de amideirume de solidão. Em aquela noite, MN São BRC de Preti Y dormeceu sob chuva. Claire, em seu curto simples, Humvis Rups NML, tocou foto em Tigel, mãe e o Senhor João e sussurrou. O Senhor me confiou uma missão impossível, mas eu cumprirei promessa. And, o vento soprou, trazendo o SL do Mr. Psus, ecor no corredor Psus de DNT firmes e distantes. Claire fechou os olhos e rezou, não por si, MS por ele o homem perdido dentro de próprio Fortless. Do ledo de for, o Mr. Ruge levo. O destino comece vê toque sua melodia. NM manhã seguinte, o sol não nasceu. Luz cinzente, filter vê-se pelas nuvens. DNT já esteve desperto, o CFE frio NSS mãos, olhando os pesquisadores que pertim. Bom dia, senhor DNT, disse voz leve. Claire se aproximou com novo xicre. Não preciso fazer isso. Não fiz isso por obrigação. Fiz isso por educação. Ele observou em silêncio. Você é corjus demis, ou talvez pens costume com tempestes, respondeu El, com leve sorriso. O vento soprou. Misturando o cheiro do café e do Mr. por instante. Ligou indefinível pirou entre eles tênue. MS Hell. O longe, o Pedre Miguel PSSV, sob o gourd chuve. Clear fé é como o Mr. Às vezes CLM, às vezes BRV, MS nunc desde ester. Eli. Eu espero prender vegre nele. Dient. O viu de longe. Dentro dele, ele ogou preseu RX Red et ele vez o orgulho. Ele vez solidão. Ele se levantou, deixando o CF. Chuve voltou. Suve. Como o prelúdio de um sinfone indie por começar. E NSL princípio,
o retruto de João Albuquerque, preciso sorrir como quem jasbi. Só leguem como clear e cimento, poderia despertar o coração de pedra de DNT Albuquerque, sob o céu de Pretty Y, onde o Master James, desde CNTR. Pretty Y meceu sob chuva. Cirrus de prolepípedos, STVM escorredes, e luz merald dos LM apiões, reflete-se NS posses d'água que descem dos telhados colones. O sino D e grade de São Rita sobe do CIS, trazendo consigo o rom do incenso, o SL do MS e o MID de um G de sesmento, sem mor, NSVNS cobertos de Bougainvilles Rocks, os mordores curiosos observem N e Cochife M sobre o sesmento do milionário com filho de governant. No pátio da igreja, DNT Albuquerque desceu do crow no antigo, vestido num terno preto impecável, os espetós brilhantes emiaquidos de bro. Ele não se importou. Seu olhar era como um lâmin frio e fido. No fundo dos olhos não agave alegre, pens de ver e um rive silêncios. Sem escape. Chuve molha agave leu se belo, e gol de CMS. MS. Ele não fez menção de se proteger. O Pedre Miguel, um homem idoso de semblante sereno, esperve a porta. Olhou o PRDNT e suspirou. Filho, o cimento é um excremento, não uma punição. Ou, pre mim, Pedre, é um sentença. O velho sacerdote o fitou, os olhos tristes. Então reze PR que fé transforme sua sentença em redenção. DNTND respondeu e entrou. Os BNCos de Mdeiris TVM lindos, o corredor lededo por flores BRSs e véus tremos refletindo-se no teto antigo. O R denso de umide e do som de chuva betendo nos vitris coloridos. Os convidos se grupam VM em pequenos grupos, entre olhos curiosos e piedosos. Todos esbim, que ele não era um cesmento de mor. N, S, L, o L do, que R, N cimento STV diante de um espelho grande. O vestido de noiva era simples, de rende BRNC justevei os ombros, o véu leve cobrindo preciosamente o sebelo preso. Nenhum jói, nenhum quijem CR pens o olhar profundo e sereno que misturve doçura e firmeza. Tras del, Dom Teres, sua mãe, jeite vê o véu com mãos tremos. Min filha, disse bichinho, seu pi, se estivesse vivo, teria orgulho de sua corgem. Claire sorriu de leve, os olhos mresdos. Corgem é o que resta quando o medo não jude. O sino tocou 3 vezes. S ports de igreja se abrir-me. Um vento frio trouxe chuva e PR dentro, fazendo o véu de Claire flutur. El respirou fundo e começou a seminhar pelo corredor coberto de pétalos úmidos. O som dos psus misturve-se à sedência de chuva. Todos olhavam em alguns com pen, outros com irone, e alguns, em silêncio, com dimensão pel que LM de que a mulher. DNT viu de longe e por um instante ficou imóvel. LVNCD, pelo corredor, ret, com um buquê de flores BRSSNS mãos, luz DS véus, ilumine-lhe o rosto com um brilho morno, enconste com o gelo que ele cregue ver por dentro. Mas logo DNT retomou expressão indiferente, erguendo murlhade entre si e o mundo. Quando El se aproximou, ele não lhe estendeu mão. El tampouco esperou. Pens inclinou-se bes e ficou o L do dele. Chuve. Betty White e forte nos vitris, quando o pedere. Miguel iniciou cerimônia. Estamos que PR celebre união de DNT, Albuquerque e Claire N. Cimento, perte Deus e todos os homens. S. Orções comece M. MS, PR, DNT, sovem, como vento distinte. Ele não ouvi, não senti pens esperve pelo fim. Seu coração era um fortless fest. Claire, o contrário, escute v CDPEVR. Quando o Pedre flou de mor, respeito e fidelide, seus olhos pisque VM devegre, seguro no S lágrimas. El não sonha HV com mor, MS cretideve N dignide. Mesmo despreste, ainda se comportri como um espós por honra, se não por feto. N or dos votos. DNT disse, seco
e cortinete. Prometo ser fiel, enquanto dure este encontro. Alai. Um murmúrio percorreu a igreja. Alguns convidos suspiram. O Pedro franziu o senho. MS continuou. Claire o olhou e respondeu. Eu prometo cumprir minha PEVER, mesmo que o coração do outro não me compne. Voz del Airbix, porém firme. O silêncio se explodiu pela igreja. No momento DS Lynxes, DNT, segurou sua mão com força. O frio do metal de pele misturou-se num gesto de imposição. Ele se inclinou e murmurou. Não se ilude, Claire. Você é apenas um contra-sindo. Mão del tremeu. MS não recuou. Olhou-o nos olhos e colocou o anel em seu dedo. Mesmo um contro pode ensinar alguém o que é amor, se Deus quiser. S chá MSDS vels tremurame. Chuve preceu suvisir-se. DNT hesitou por um segundo tentes de soltre limão e vir o rosto. Decro-vos marido e mulher diante de Deus, disse o Pedre, com voz grave. Ninguém implodiu. Pens o som de chuva sobre o telhado. DNT não beijou. Pens inclinou-se besse edugdo, cruelmente formel, e se o primeiro. Claire ficou instante de PRD, olhando o crucifixo sobre o LTR. Um rio de luz cinza atravessou o vidro e pousou em seu rosto. Lágrima não de vergonha, MS de lívio. El chegre o limite de corgem, do L do de for, petles BRSC, volvem o vento e sim sobre os degros escregdos. Quando clerciu, o vestido se prendeu NS posses, o tecido frio com do NS pens, donteres quis correr TL, MS que ler, BN sou CBs, e sorriu levemente, o olhar volto do PR o mister. Diante ja estve no cro, portbert. Ela observou outra vez tuftsielam, chamriv, chamlagrims. Serenide del, o incomodou não por desprezo, MS por ele ogô que ele não compreendi. Quando o cro partiu, o som de chuva misturou-se o ruído do motor. DNT fechou os olhos e ouviu em sua mente voz del. Mesmo um contro pode ensinar alguém o que é amor. Ela rubik somorgó. Vmos ver, Claire. Vmos ver. Dentro de grade, Claire joelhou-se. O cheiro de incenso e véu envolvi. Senhor, dá-me força per ser digno, mesmo quando for feride. Sussurrou. O sino soou de novo, explindo-se pelo mister cinzento. Lá for, os berricos pressim inclinam-se em respeito a preces silêncios de mulher que entra num cesmento sem mor. MS cheio de fé e bonde, que é o que mesmo feride, inde, pode SL ver LM perdide. Em que noite, preti Y STV cobert por nevo e SL. O MS quebreve NSPD, com um elemento surdo, chuve CSR, MS, o R inde PSV. No J Ardim de MN são ABRDB, S luzes dords, refletim NS folhos molha DS e NSS pedres brilhantes. Recepção do cescimento ocorri sob um grind tende BRSC, mes com tolha HS rendes, TCS reluzentes, flores fresques, tudo impecável MS sem legre. Avipens risos contidos e olhos curiosos. É o que sou por interesse, sussurrou alguém. E o som dos tielias, dos murmúrios e do MR o longe forve um coro frio. Claire sentou-se a mês princípio, o vestido índio úmido, S mãos entrelsts. Cumprimento V com gentileza CD convido. Dom Teres, de pé atrás del, observei com preocupação. Desde pequeno, ensina a filha que dignidade não se pede mantém-se, sobretudo quando é TCD. Do outro L.do, DNT conversve com empresários do Rio. Bebi, FEV sobre TRN Esporte Marítimo e expensão de ROTS, como se NF extraordinário tivesse acontecido em que lhe de vez em quando, seu olhar cruz-viu de SR frio, cortinete. Miss, por instantes, ligou o FZ deter-se. Ravi ligou NQL que LM que o DZRMV. O Pedro Miguel proximou-se de Claire e sorriu. Filho, Deus lhe deu corgem. Mis corgem TMB bem precis de ski NSR.
Clé respondeu bicho. Desquinzei cundo o corsão psiquiatre. Um violão começou tocar o fundo melodie suave de bossa nova. Shag de sud. Liguei em pedir música PR quebrei o peso de noite. Clé fechou os olhos e deixou o som envolver-lhe LM. Por um breve instante, sentiu PZ. DNT, ouviu TM bem. Que ao CN são for F vorit de seu pi. Lembrou-se DS noites em que João Libuquerque volte ver do MS e toque ver que ele tem no L pendre. Lembrem-se, moleceu o limão que segurve o copo. Ele olhou em Volt e encontrou o olhar de Claire. El não sorriu. Penso fitou que ele, M, través de chuve fim, sem cus, sem implor. Um presente silêncios e imblável. DNT desviou o olhar rapidamente, como quem teme perder o controle. Quando feste Cibo, os convidos permitir-me sob gurd chuves escuros. Dom Ter espertou mão de filho. Filho, não esqueça quem você é. Não vou, mãe. Prometo. Dante aproximou-se. Está enor. Claire beijou o rosto de mãe e o seguiu até minha missão. O seminho era longo, ele dedo por lamptes dordes, refletindo-se NGN molhade, NDRN do L do como estrinhos. O NTR nos guão, DNT pro, PR tir de hoje, você tem o seu espesso e eu o meu. Como deseja. Ele se virou. MS, ele completou. Com vos, TR enequil. Senhor DNT, não estou aqui PR tire ND do Senhor. Pense PR cumprir o que foi desto. O resto, o tempo decidirá. Ele franziu o senho e subiu SSDs, sem resposta. Claire ficou sozinho no islão, diante do espelho. O reflexo mostrava o vestido molhado, o sebelo deslínguido, o rosto CNS do MS de pé, do L-do de for, o MS de BTI no ritmo constant, lembrando-lhe que até o oceano preso a rei sempre tenta voltar à liberdade. Ele tirou os espetos e subiu SSDs descle, o brilho de luz d'ord crescendo-lhe pele. CDPS era um promessa silêncios. Não deixaria o desprezo diminuir sua dignidade. Noite correu lente. DNT no escritório. Girvê um copo vazio entre os dedos. Tente ver ler relatórios. MSV. Pensa o rosto sereno de Claire sob essas luzes de feste. Por que ele não se defende? Pensou. Indiferença dele o perturbe-ve mis do que qualquer desfio. No curto L-do, Claire estive a janela. O lur pálido desenhava reflexos sobre o Mr. El tirou links e colocou sobre mesa. O metal frio brilhou à luz preted. Contro. Murmurou, sorrindo triste. Depois juntou as mãos. Que este contro, mesmo sem mor, não tire de mim bonde. O vento soprou, fazendo cortim DNS ar. Voz do MR para si responder. Bonde é o que o MR devolve quando o mundo tir tudo. Cuse meia-noite. O céu se abriu, revendo estrelas tímidos. DNT, se o AVND com um copo de uísque. Daquele ponto, podia ver luz do curto del índices. Bebeu e suspirou. Teimosi. Mis dentro dele, L.O. vi mudo não mis desprezo, e sim uma inquietação sutil, como SL em Ferid Bert. Lembrou-se do toque firme de Mondel, do olhar SCN homem, que não recuve, quilo o intrigué, e o impediu de dormir. No curto, Claire escrevia em seu cederno, hoje tornei-me esposa de um homem que não me quer. Mistelivez humor não precise ser desejo no início, vez ele pens precise ser semedo, mesmo em solo árido. El fechou o cderno e piou luz. O lur refletisse NS ondes, como 1000 peços de vidro tremeluzindo sobre o MS, e que é o mesmo noite entre o som DS ondes e o silêncio dos corsões dois seres permanecem cordos, em L dos opostos do corredor, CD com sua própria solidão. Sem esber que, Nickel chuve, comex velente fusão entre o orgulho e convicção. Primeiro MIA, pós o cescimento emineceu em preto Y, com o cheiro do MR e do JS Min que desbroque V cedo. O sol linde lute VPR romper nevo espécie sobre bi,
pintinen e água triços de luz suves como sede. S ondes, betitim de leve contra os degros de pedra dinte de MMSL Buquerque, trazendo conks pequens, que tilin TVM uns NS outras, pigem serem, MS dentro de CS, o RSTV, tenso como um cord prestes rebenter. Claire acordou cedo, briu jainel e respirou fundo. O vento frio trizia o SL, o cheiro de MD úmide e o som distante de S givots. Do curto, podia ver bi inteiros BRUs, de pesque BLSN do como pincelds num cudro de auror. Primeir luz do dia e num de ver, o véu DS cortins, e por um instanete, eu sentiu um PZ delicdi, um PZ, que ninguém poderia tir del. Desceu te cozin. Don Odete. Nitig crid, D, C, STV. O fogão mexendo o leite quente. O ver Claire. Ficou sem jeito. Senhor, quer ser fé? Claire sorriu. E bleene sou CBs. Não me chime de senhor. Eu ainda sou Claire. Don Odete hesitou, depois sentiu, visivelmente livide. O cheiro de pão e café enchiu R, e Claire, com CLM, colocou um pequeno RNJ-SMS-BROTS sobre me escolhidos no JR DIN dos fundos. No NDR de sim, DNT se vesti. Dinte do espelho, juste V garre VT. Tudo ao redor seguia o rigor de sempre semis BRRC, o relógio de PRT, o perfume CRO. Misé ligou nele STV diferente, como se CS respire-se num ritmo novo desde noite anterior. O descer, pro UV, ele preprindo o CFE-DMA. Não precisa gir como impregde, disse ele, seco. Há peços PGS para isso. Oh, clear levanto o rosto. O sorriso tranquilo. Eu não fiz-o por obrigação, fiz-o por costume. Cresci cuide-no deste CS e o cuide não despresse por cus de um neo. Ele ficou em silêncio. Ave ligou, nem que o simplicide que o DSRMV. Sentou-se e serviu-se de café. O home Mr. Go misturve-se o perfume súvido JS Min no pequeno vesso. Ele olhou Flor. Foi você quem colocou isso aqui? Sim, respondeu ele. Es flores tres embid. Est CS STV silencios de mis. Deu. Dinterio, cusé com ironi. E você que vi ressusciter vide com um punhado de flores. Às vezes beeste um flor PR, lembre, que beleza ind existe. Ele desviou. O, oler, e bebeu, o, CF, MS, SPLRs, del continuar mecondo dentro dele. Dunque todo MNA. DNT permaneceu no escritório, imerso em relatórios e telefonemas. O som DS onde subi pel Janely e se misturve o TLR ritmido. Lá for, o sol rompi nevo, refletindo-se no retrato de João Libuquerque N prédio rosto firme, o olhar profundo, tão parecidos com os do filho. DNT levantou os olhos por um instante e sentiu como se o Pind o observasse. Logo depois, Port se abriu devgra. Eleher entrou com um BND já e biscoitos. Trouxe chá. Achei que o senhor não tivesse comido ND. Não precisa se preocupar comigo. Preocupe-se, é o que me resta quando não posso mudrender. Ele pro de digit. O brilho de MANA toque vê, os fios dordos do sebelo del. Claire colocou o BND já sobre mês e se virou PR Sir. Por que você aceitou isso, Claire? Perguntou ele. Porque ele creditive em mim. E eu não acredito. Talvez um dia. Elcio, deixando no R o perfume do chá de J. Esmin. DNT permaneceu imóvel, surpreso com serenide de Leugen, que não tinha ND e mesmo sim não temia ND. A trede, o céu sumiu tons de mel e cins. Claire seminhou tel dier da Eredin, onde esse pelimeir se curva o vento, colheu flores silvestres e seguiu o seminho de pedras teber de bi. O MS de Priti Preci dividido meio luz, meio sombra, meio PZ, meio incerteza. El se sentou no degru de pedra e mergulhou os pés nos N água. Onde piquens,
crescivem-lhe os tornozelos como consolo. O longe, o som de um sino de Br Kuekov. Querir fechou os olhos e murmurou: Senhor João, se o senhor puder ver, sibe que estou tentinindo. Quando se virou, viu DNT poucos PSOs. Ele vestia semis BRC, S mãos nos bolsos, o olhar indecifrável. Você é fiep sozinho com o Miss. O mister ouve melhor do que as pessoas. Ele não respondeu. Luz do entardecer suviseve os térreos del, e ele se viu inspesé de desvir o olhar. Claire levantou-se e agradeceu. Obrigado por me deixar ficar aqui. Não fiz isso por bonde. Eu sei, mas mesmo sim, obrigado. Ela passou por ele com leveza. O perfume de J.S. Min ficou no RDNT, permaneceu-lhe, olhando o seminho vazio, sentindo ligo novo um freste de luz no meio do orgulho. À noite, Claire organizou na antiga biblioteca do Sr. João. Peretilers cobertos de poeira, os livros mereldos e o cheiro de madeira itig preenchiam o ambiente. Limpe vê com delicadez CD volume, lendo títulos em voz bix. O vlor de Piueve, o silêncio do Mister. Pressim menjem silencios sobre o pi e o filho. Don Helen presseu a por, sorrindo. Você presse em pesequi. Os livros não julguem-me, respondeu Claire. Eles pens esperme. Talvez seja isso que meu filho precise alguém que sibe espere. SPVS pus RN no coração de Claire como bris. Ela não respondeu. Lá for, o Mr. Betty suve, e luderreme vê su luz leito sobre bi. No curto L-do, DNT brilhano. O vento S leguedo trouxe o som de um pino vindo lá de bicho melodia lent, simples e tern. Ele reconheceu, era ele. E pela primeira vez, não sentiu irritação. Música entrou nele, como o Mr. Ingvd S. Fends de S. Hawks. Era sensação estranha, cuse sude. Pela primeira vez, DNT percebeu que o silêncio de Claire não era friquezer force. Force que FZ, te você no PRPR escutar. L. Noite se o dia vigre sobre preti lençol de sede, entre S. montanhas e o Mr. O vento cessou. Dentro de CS, luz mel reflete NS predis BRSC, como lembre em SSG, Claire esteve o pino, os dedos finos deslizam no NS teclis. Toque vê, tristeza do ganguedeiro. Cenição que o pile ensina alimento doce dos que vivem do MSer. Quando o último note se dissolveu, ele fechou os olhos, respirando em arrimone com o som DS ondes. Porte renigeu levemente. DNT estive li, imóvel no betente, indi, DCMIS, BRC. Não disse NB Pens, ouviu. Ligou Nickel Music, o tocou fundo, lugre onde ele nunca havia permitido que ninguém chegue-se. Porque toque sempre músicas tristes? Perguntou ele. Por fim, Boss Rook, Clear voltou-se a Siren, porque tristeza tm bem é forma de lembrar que o coração indecente. DNT se aproximou e sentou-se à frente dela. Você chique music pode SLVR leguem? Não sei se SLV, respondeu com leve sorriso. MS às vezes em sim escuta. Ele ficou em silêncio. Pela primeira vez, escute vê de verde. O olhar del não tente vê molecer. Lo, MS, o deixe vê sem R. Quando se levantou, el pens disse: Boa noite, Sr. DNT. Boa noite, Claire, respondeu ele, e pela primeira vez, sua voz não sobe como su. Manhã seguinte, preti Y brilhava sob o sol. O céu límpido, o MR durdo, Claire esteve NVNED, com copo de limão, o sebelo preso frouxamente, os pés descliços. O longe, viu DNT no CIS conversando com pesquisadores sobre reforma do Pier Netigo. Ele não percebeu. MSL o observou. Sob luz de MNA, o homem frio pressi diferente o olhar mis SMO, o corpo menos rígido. LR sorriu. Ligou minúsculo comecei ver. Mudei R como primeiro onde de mis ré, que nuncia o retorno. A tri,
Pseou pelo jardim com Don Helen. Meu filho enseu com o coração misduro que esse pedres deste porto, disse mãe com ternura. Só o mister pode ensinar-lo humilde. Talvez o MS precise de mis tempos, senhor, respondeu Claire. MBS sorrir-me. DNT, do LODVNED, viu Sen. O vento gitive o vestido del, e Claire protegi sogre com SS. Um nó se formou em seu peito, como se ligou nele comeces derreter. À noite, Claire preparou o JR sope de peixe com erves, rosbeerinco e bolos de BNN. Não o chamou, MS, o PSR DNT Pro. O Romo fez lembre de infância dos dias em que o pi cozinhava pós longas vigens. Sentou-se sem dizer ND. El serviu-lhe um copo de vinho BRinco. Comer nem em silêncio, até que ele murmurou. Estive bom? Foi você quem fez? Sim, cozinha é um forma de cuidar. Ele pensentiu, gurde no que os PVS. Miss Trade. O vento do MR sopra forte. Claire se o AVNRD com um xicre de chá, olhando o céu coberto de estrelas. De repente, ouviu o pino não o seu, MS o dele. DNT toque V. Tente-do reproduzir melodia que é o HVI tocdo. S notes erme hesitentes. MS sincers. Claire sorriu e pousou mão sobre o peito. Não era moro o que sentia era Sperns. No escritório, DNT Pro entre S teclas. Surpreso consigo mesmo. Por que lembra-v CD not, CD pus? Olhou PR o Messer, onde Lu desenhava trilhas preds. Desde que Claire entre R quel CS, tudo mude R sem ruído, sem press, como o Messer que mold pad sem que ninguém percebe. Em que noite, não trocarem um PVR. Mas, ao mesmo tempo, sentirem o mesmo movimento interior o início de algo tênue, quase imperceptível. Claire escreveu em seu caderno. Mesmo NCS Miss Free, um flor insiste em NCer. E DNT, olhando o MR, murmurou. Talvez meu pi estivesse certo. S on diz, respire VN, CLS, o vento TRZ, o SL e o perfume do JS Min. Sob o céu noturno de Pretilia, dos LMs Indi Separdes, por um corredor MS Gor, entre eles, HV pens distância de um betimento, Preti Y mudou de estação. Desde cedo, nevo fim cobri todbi, fazendo o MR parecer um espelho respirdo. Os BRCos de pesque desliz VM em silêncio e os remos corte VM água num ritmo composto, como betimentos distantes. NMN são BRNC, ABRMR, DNT, cordoutentes do Hbitu. Não SAB explique por que cuse não dormir. Se notes do pino indi e covem em sumente suves como o vento, MS doloros como lembrings. Recorde ver S mãos delicts de QR sobre SS teclis, o modo como ela inclinve CBs, o cebelo sim do meio rosto, sem se repetir, insistente, como um sonho inquibedor. Se o AVNED com um xicre de CFE, o vento do MR o tingiu, condo-lhe CMIs o corpo. Deli, pôde ver Claire CM indo pel rei molhagá, o vestido zulcro flutuv, comping indo PS ou lento. LCBXV, recolhi conks e, por um instante, escrevi Eligo N rei. DNT não consegui ler de longe, e logo S ondes PGVMs letras. Sentiu um estrinho PS. Quando El se virou, seus olhos se cruzerem. Claire sorriu leve e fez um seno. Ele respondeu com um gesto breve. Cuse automático. MS dentro dele. Eligo se moveu não frio. Não CL homo. Pens diferente. Durte o de DNT te tentou o triple era em seu escritório. MS concentração o tri. Sinou pés erdos. Trocou números cois que nunca lhe aconteci. Lúcio, o vice-diretor, notou. O senhor prece cienes do chefe. One. Só preocupado com o trebelho, não com fofox. Mis escundo ficou sozinho.
DNT percebeu que ingem de Claire Renipri não se dê sucebes. Atrer, chuve-se o fim, perte, cd Gotsov suve sobre os telhados menha. Seler, estive n biblioteque, lendo um velho livro de João Lebuquerque. Ela me vê aquele lugre. O cheiro de MDR, do papel e o murmúrio do MS formam um sinfonia invisível. De tempos em tempos, olha HV Genel e VS Gots descendo, refletindo luz de SSLM Prince. Quando fechou o livro, ouviu psus. DNT surgiu N-Port, sem beter. STV levemente molhado, o sebelo desgrindo, o olhar frio, MS pertúrbido. O senhor precisa de lugo? Perguntou El. Ele negou com sebes e pontou PR o pino no CNTO. Toque de novo. Colmusic. De. Nuat psesde. Claire sentou-se e pousou essa mão sobre o tiquieldo. Esse primeiros notes, sorm como respiração. Melodia er triste, MS colhedor. Como se CD som dissesse o que S peleve S não ou SVM. DNT permaneceu imóvel, os olhos semicerdos. Chuve-se lá for. E o pino preencheu espaço entre eles como gotes de lembrins. Quando o silêncio voltou, Claire perguntou, por que o senhor gosta dessa aneação? Meu pi costume tocar. Ele, quando minha mãe dormi. Dizia que tristeza do MR é o que o torna belo. Claire sorriu. Então o senhor herdou dele mis do Kingin. DNT, respondeu. Comironi mi RG. Não, Claire. Ele MV o Mr. L. Só aprendi dominá-lo. Mr. se revolte quando é control do demis. Ele Klaus. A luz de S véus, vi nos olhos dele force serem, frágil e firme como o oceano lá for. Você não sente, Claire? Sinto. Mas prefiro transformar. Ela é música. Você é estranha. Twee. Mas é estranho que no SLV. Vento entrou, fazendo CMVC. Você acredita que dos peços tão diferentes podem viver sob o mesmo teto? Perguntou ele. Sim, respondeu sem hesitar. Se deles souber claro orgulho, e outro souber esper. Resposta o tingiu fundo. Ele não disse Enide. El pen se curvou e siu. DNT ficou li, fite no pino. Pensou pela primeira vez que TL vez o único poder que não podia controlar era o dos sentimentos e que comece ver perder, PR mulher que espiai o valor do silêncio. Lá for, chuve CCV. Lu crescente refletisse N genial, S onde SBT NCMS, como o compso de coração que prende ceder. Clay ri, C enha ha v, pelo corredor e ouviu, distante, o som de genel se fechando e suspiro profundo. Sorriu consigo mesmo. O Mr. So, mud kundo, o bento mud. Noite PSO inquil, cregde de sentidos. Dos LMS, dois mundos, já não se FSTVM pens FNA de fugir. Sobre o céu de preti como ex vê melodia de primeira transformação. N noite seguinte, voltou chover. MS de forma MNS. S gots escorrem pelos beires, tilintino como notes em cords fins. Dentro DCS, luz travessa SVS jonels e fisque V sobre S gots suspense. Claire li NSL sob LM prim. CD página verde fezi XMDNSR sobre seu rosto, revelando beleza silêncios que precide acelerar o tempo. Nolto di escadi, DNT pru, e observou sem ser visto. O sebelo estênio del si solto, ligeiramente úmido. O vestido cins, simples, desenhava sua figura com elegância discreta. Sobre mês, xícara de chá SLV perfume e livro Neike, Repose V aberto. Quando Claire sorriu diante de linhe. O gesto foi leve como corde de pino. DNT não entendeu por que não consegui desvir o olhar. Desde que ao chegre, tente ver MNT distância, MS quanto mis tente ver, mis senti sua presença. Como luz filtrando pelos frestes de CS escuro impossível de conter, desceu alguns degrus. O RNG do DMD fez Claire erguer os olhos.
Boa noite, Sr. Dennett. Boa noite. Ele se aproximou e sentou-se à frente dele. O curto encolheu. Restive pens o som de chuva e o tic-tc do relógio antigo. O que está lendo? O silêncio do Mr. combina perfeitamente, murmurou ele, com um toque de SSSmo. O silêncio é mais forte que o brulho. Cundo se esbe ouvi-lo. E você chique eu não sei ouvir. Não ainda. Ainda, não. Fresse tingiu em cheio. Ele sorriu de cênito e suspirou. Por que é tão CLM que ler? Porque o MR me ensinou. Ele mostrou que lutar contra tempeste é inútil. É melhor prender DNSR com el. DNT lembrou-se do Pi, que dizia que o MR não se vence, se compreende. De repente, ligou dentro dele e se frouxou. Você se arrepende de ter se cesto comigo? Não. O arrependimento é de quem espera ligou em troca. Eu penso cumprir promessa. Ele soltou um riso breve, CNS do cuse livido. Pela primeira vez, ninguém não quer ND de mim. Talvez porque o senhor já tem tudo. Não, Claire. Tenho tudo o que o dinheiro pode cumprir. O que não se cumpre, perdi há muito tempo. O vento escudiu o GNL. Essas sombras dele se mover N prédio um homem e uma mulher, frente a frente, entre o frio e o clor. Claire levantou-se e serviu-lhe chá. Meu pi dizia que o chá em ciência. Você acredita nisso? Acredito. O chá, como espessus, precisa de tempo PR, revela o esbor. O silêncio voltou, pens interrompido pelo pingre, suve de chuve. DNT reprou NS mãos delfins, com pequeno cicatriz perto do pulso. Você se feriu? Corte netigo. Segundo colhi JS mins PR min mãe. Ele sentiu e murmurou. Corgem vem de quem prendeu Sir. E humor, de quem prendeu perdor. Os olhos se cruzir, sob luz, tremune. Por segundo, não havia PRS possíveis. Claire desviou primeiro, dizendo com doçura, Boa noite, Sr. Dennett. Boa noite, Claire. É o seu, e ele permaneceu, cercado pelo perfume do JS Min e pelo eco de chuva que se vê. DNT fitou o chá fumegnete e chá MV Silnet. Sentiu o éligo mover-se dentro de si leve, MS verdeiro. Pela primeira vez em muitos nós, não se senti sozinho em seu próprio CS. Foi até Ginel. O MS refletiu o céu estreldo. Sopro de bris psou, e ele ouviu ou enginou ouvir notas de pino muito suaves. Sorriu. Sorriso quase infantil. Talvez o Mr. esteja mudando em mim. No NDR de sim, Claire. Sente da GNL, escuteve o som DS ondes. Speak ele indes, STV, cordo. Não espero vender, não sonha vender, pens ouvi. E compreendi que verdei music, não mense DS tequeles, MS do instanete, em que dois corações prendem escutre o outro. Nos dias seguintes, per TY, sob o sol esclente de MRSO, o MRC já não era MNSO. S ondes, quebre VN fortes contra S pedres, LNCSO do SPUM-BRNC, e o vento 3SI o SL e o clor, grudendo N pele, MSNs, dos L Buquerque, permaneci imponente, dinte de, Pi, MS, dentro del, forme VMC tempestes diferentes, NSIDs, não do céu, MS do coração humno, DNT, ISTV, no escritório do térreo, cercado por pilhas de documentos. O telefone toque V sem PR, os relatórios chegue VN de todos os L2 e negociação mritin importante MSV, desmoronre. Ele FFI com voz cortinete, não sei tu mudinesses de ultinhor. Foi o que simos, e é o que será cumprido. Voz dele é cove firme, sec, metallic. Quando desligou, começou NR de L do PR outro, feito NML em juldo, luz de Gianel, desenhava tensões em seu rosto. Do corredor, Claire ouviu o tom elévido, prou por instinto. Sempre que ele se irritive,
Preci que CS inter respirve o mesmo R denso. El segurve um bene desde chá e beteu a porte. Posso entre? Entre. MS o chá não vi resolver NDD. Ela entrou sem discutir. Colocou BNDJ sobre mess. O perfume de J.S. Min se explou. DNT olhou de relance, impaciente. Você não entende, Claire. Eles estão tentando me enganar. Talvez o senhor esteja tentando vencer Demis. Ele franziu o senho. O que quer dizer com isso? Às vezes, quando queremos vencer qualquer custo, perdemos o que há de mais importante, o respeito dos outros e o nosso próprio. DNT soltou um riso curto, quase hostil. Você chique entende o meu mundo? Não. Mas entendo espessos. Ele ficou em silêncio. Voltou-se PR os pepéis. Claire se aproximou e olhou de leve SPL Nilhos. Eles querem renegociar, não é? Querem reduzir porcentagem do contro. Ridículo. Então deixe-os pense que GNRMN. Cede um pouco no que não importa e gurde o essêncio. Ele ergueu os olhos, intriguido. Por que fri isso? Porque às vezes vencer não é derrubar o outro. FC, Lubis R. Gurd. CSPVS NRM nele como água infiltrene do pedre. Prete de si queria ignorar. LS. Outro SRTICIB que ela estive certe. E o mis desconcertante é que eu vi o que nem seus melhores conselheiros percebim. DNT serviu-se de um copo d'água, respirou fundo e disse: se eu seguir seu conselho e funcione, o que devo você? Não, vitória será sua, não minha. Ele sentiu lentamente e pegou o telefone. Ligou novamente o presseiro comercial, desta vez com voz QM firme. Propôs um pequena concessão num ponto secundário, mantendo em toque do núcleo do contro. Houve silêncio do outro L2, depois, de cordo. DNT desligou e sorriu de CNTO. Consegui. Claire sorriu de volta. Então o Mr. finalmente se climou, como os biquedri, certo? O Mr. me ensinou espera o momento certo de LNSR, rede. Ellen respondeu. Pens olhou PRL com respeito genuíno TLVs pela primeira vez. Durte o JR. Flou pouco. Mas o olhar dele repousve mis tempos sobre Claire. Quando ele converseve com Dom Helen ou com os empregados, HVN voz dela serenide que o desconcerteve. O fim lei de refeição. Quando ele recolhia os pertos, ele chamou Claire. Ele se voltou. Obrigado. PVR soou simples. MS Craig V legou novo como primeiro onde pós long sec. TND, senhor Dinde. À noite, o emissário BTI compsto sob luz pálida. DNT ficou no escritório, olhando o reflexo perdido pelo GNL em Tribert. SPFRs Deulekovin em sua mente. Vencer não é derrubar o outro. FZ, Lubis R. Agurd. TFZ, fosse isso que Claire estive fazendo com ele. No curto, Claire escrevia em seu caderno: hoje o Mister me ensinou que até os ventos mais fortes podem mudar de direção. E talvez, com o tempo, o coração de DNT te teme bem. Fechou o caderno e pegou o LM Prim. Do outro L2 do corredor, o som tímido de um pino ecove hesitante, MS sincero. Claire sorriu. Sbi que, mesmo sem demitir, ele estive prendendo ouvir. NMA, MA, seguinte. Pert Y retomou-se o que ele me costumer. Ninguém NMA são percebi. MS sob superfície, escorrentes já havim mudo. O êxito de negociação elevou S sons de empres. Os jornes do Rio Excel TVM, o T elento de DNTL Buquerque. Miss, no fundo, ele SB, que é o Vitória Craig VMRC de uma mulher que ele prender subestimer. Desde cedo, DNT, STV, NV, N, olhando o MR. O CF esfrive em tócdo. S ondes se movim incessantes, sem pressa, sem ir pensando. Claire tinha razão. O Mr. ensinv ciência. E diante dele, todos esse certeza de DNT poder, conquista, orgulho pressim frágeis. El cresceu com um cesto de J.S. Mins. O senhor acordou cedo hoje.
Oh, Mr. Mi'kmaq. Então ouça. Ele tem muito dizer. Elise FSTR, MS, LDTB com o olhar. Claire, ontem, quando tudo deu certo, eu pensei em você. El Pro, em silêncio. Só que devo agradecer, mesmo sem entender bem porquê. O Mr. Sohud que emprenderem. Well, el Siu, e DNT, ficou refletindo NFRC por longo tempo. À tarde, o céu escureceu, o vento subiu, e MN São pareceu mudar de tom. Espalhou-se um rumor entre os empreguidos. Dizem que Claire interferiu nos negócios do Petrão. Lúcio, invejoso, Liment V, S converso sur, que DNT SDV sendo manipulado pelo filho de governant. Fofoque correu como fogo. Quando chegou aos ouvidos de DNT, ele estive no escritório. Lúcio entrou, fingindo zelo. Senhor, estão comentando que senhor é Claire e influenciando suas decisões. Não. Quem disse isso? Muitos, senhor. Sei que devia esber. DNT ficou imóvel. Lembrou-se do olhar sereno de Claire pelo MNA, SB, que é o não TRMV, ND. Mis botos não precisam de provas. Pretendele queria desmentir tudo. Outra, teme que defender Demi fosse como confirmação. Cerrou os punhos, lutando contra o rive dos outros e de si mesmo, por deixar que duvide o toxe. No JR, Claire percebeu MUD-NS. O olhar dele voltou a ser frio. Falou pouco. Se o dê-me cedo. Don Helen perguntou Bixinho. Ele está preocupado com o treblho? Jo que sim, Miss Claire SB. Que eu não é tensão do treblho, e sim de desconfins. Mister G. Ficou NVND, olhando o emissário, chuve miúdo pingue no telhado, sentindo como Metiel. Fechou os olhos e deixou o vento PSSR. Às vezes, o silêncio é o único escudo DLM. STV costuma ser ML Interpret, MS nunca ser ferido, porque em comece mudar. Do outro lado da janela, DNT observe. O bulto del presi PRTD noite frágil, MS firme. Dentro dele, o orgulho e o arrependimento se choquem. Quis Siri dizer que não acreditive nos botos. MS o orgulho o conteve. Pens pensou, eu não merece dúvida. NM manhã seguinte, quando Claire desceu, Dom Odete lhe entregou o jornal. N página de negócios lice, 9 SA Umnis de Albuquerque, filhos, com foto de DNT discursando, e o fundo, o reflexo de Claire NGNL. Legend dice, Oldo de DNT, expôs que inspira equilíbrio. Claire sorriu e dobrou o jornal. Não precisou se justificar. Às vezes, o silêncio FL, mis leu udo, do que qualquer defes. Quando o DNT entrou PR e o CFE, eu já o esperve. Tempesta possu? Sim, e o mistério está CL amou outra vez. Então que continue sim, pelo tempo que Deus quiser. Ele sentou-se e, pela primeira vez em dias, sentiu PZ dentro de próprios CS. E quando el siu, ele soube, todos esses mentiras e rumores se dissolveriam como espum, o que permaneceria verde. E verde Claire. A trede, DNT foi TVNED. O sol poente tingiu o mistério de ouro. Pensou em Keller, em suquele mediante DS tempestes. E ligou dentro dele se pretiu o último murli. O orgulho é o último se render, ele pensou. Mas já se perder. Não N guerra dos negócios. MS, N silêncios BTLA do Corsão. E pela primeira vez, ele não queria vencer. O outono chegou, e Pretiolo se envolveu em umide e chuves repentins. O céu, pretedo e pesdo, refletia o mestergítido que quebreve contra os rocks. O vento trece o cheiro leguedo que envia CD Freste D, MNS 2L Buquerque. Os dias de CLMR Rus, e noite de tempeste se proxime noite, em que todas essas fronteiras entre frieza e emoção se dissolverim. DNT voltou do rio Cusi às 10 de noite. O crow prodinte do portão e o vento o tingiu com força, fazendo seu CSO que o chicoter. Estive,
exusto. Longas reuniões do dia o deixar-me com mente turva, mas o que o preocupa é a mensagem do mordomo. Don Helen não está bem. Entrou presto. O trovão ribombeve o longe. O esteve pesdo. O cheiro de umide misturve-se à oscilação de luzes meldes que tremim com o vento. Claire, chamou. Nenhum resposta. Então, psus rápidos ecorm NSD. Claire surgiu. O vestido molhado, o sebelo grudo em teste, os olhos tondos de preocupação. Don Helen teve crise, disse El ofegante. El desmiou há pouco. Chamei o médico. Ele está seminho. DNT não perguntou Miss NDD. Correu PR o curto de mãe. Lá estive El, pálide, respirno com dificuldade. Claire joelhava-se o L seguro no limão, murmur no PEVRs bixes. Quando DNT entrou, El ergueu o olhar. Luz de vel treme nos olhos del. El precis ficar clam, disse Claire. DNT sentou-se do outro L do DCMOs. Segurou mão de mãe. Mãe, sou eu. Ellen abriu os olhos, com leve sorriso. Usbi que você voltri. O médico chegou logo depois, examinou e aplicou medicação. Ele está exausto. MSV se recupera. Precispens descansar. Quando o médico saiu, restou o som de chuva e do vento. Obrigado, murmurou Dante. Só fiz o que devi, respondeu Claire. Ele observou as mãos del Pickens, úmidas, firmes envolvendo de mãe dele com ternura. Pensou nos dias em que elvelve Don Helen em silêncio, noites em que toque pino PRVL dormir. Tinha visto, nunca, realmente enxergado. Relâmpago cortou o céu, e por instante, Claire pareceu outra não filha de governant. MSLM, vivi, de quel CS. O trovão rugiu-me forte, e de repente, luzes se PGR-me. O curto mergulhou penumbre. Só restive o tremor de CHMS e o brulho de tempeste. Claire se levantou e correu PR buscar mis véus. DNT quis DT. L. MS. Eu já vi desprecido no corredor escuro. Claire. Chamou. Voz dele engolida pelo vento. Encontrou. NSL. Cendendo véu. O vento abriu porte com violência. Cortins vorm. Chiemicuse. Se pegou. Ele correu, segurou o porte, e ao mesmo tempo, suas mãos tocam del sobre véu. O clor do fogo se misturou à respiração deles. Você pode ter esperdo, sussurrou. É perigoso ser sim. Vá, e deixe sua mãe no escuro. Não existe medo quando gente cuida de quem ame. SPFRS, ficre-me press nele. Havei-nos que ninguém FFV de moren quel se, menos indi o demonster v. Ele olhou o rosto ruborizo, o sebelo grudo pel chuv, véu tremendo firme em suas mãos, e percebeu que, se ligo o indi luminv que o são, erel. Claire colocou o véu sobre mês e disse, suavemente, sua mãe vi precisar de você por perto. Vous precisar de você também. Ele escu. Sems ver o que responder. Ela continuou. Voz rook. Verder. Não sei o que está acontecendo comigo, Claire. Mas hoje percebi que sem você, este ses, seripens predes vezes. Claire bichou o rosto. Não confie em PLVRs dits no clor de emoção, MSS dogo N sinceride dele tocou fundo. O senhor está senisdo. Fique com El. Eu cuido do resto. El se afastou. E DNT ficou ali, cercado pelo som de chuva e pelo tremor de véu. De volta, oculto, Don Helen dorme. Luz bruxulente reflete sua serenidade. Não existe medo quando gente cuide de quem ame. Hazen. Talvez o humor comece justamente por escorgem, pensou ele. Mistrade. Quando tempeste cessou, DNNS, GNDSTV, cordo. Pel Hanaeli. Viciem deste SAN GSL Claire, sentide. Lendo. El prece imune a torment. Dentro dele, NICI, outro SAIM não violent, MS constante, CPZ de que ser o que o tempo congele. NM aniha, seguinte.
Pretty Y cordou limpe e luminos. O sol filtre-se pels JLRDS nels molhades, LNC non do reflexo suvis NS predes. O R tinha cheiro de terra úmida e JS min treio. Claire já estive despert. Passou pelo curto de Don Helen, el dormir tranquil. No vesolde, S flores ind fresques tremim com o vento. Claire jeitou o cobertor e se o PRVND. O MR estive sereno, como se JMI estivesse agavido tempeste. Respirou fundo, sentindo o SL nos lábios, e grideceu em silêncio. Quando se virou, DNTSTV lá CMSBRC, mãos nos bolsos, o sebelo deslínguido. O olhar, sem arrogância, tinha doçor 9. Ele dormiu bem? Sim, melhor que ontem. Ele se aproximou de Blustert. Ficar-me em silêncio, ouvindo o Master Is de voz. Ontem, eu fiquei com medo, disse DNT bichinho, mas não por ela por mim, porque percebi que não esberia o que fizer se éligo acontecesse. O medo, às vezes, é o que nos devolve o mnid. Ela sorriu. Row, sincero, você é fiel como Pedro Miguel. Talvez, porque eu teme bem acredite que o humor é o único milagre que o tempo não destrói. O vento soprou, mexendo os sebelos del. DNT viu luz de MNA refletida nos olhos cestênios de Keller preci que o minha ser inteiro vivi-lhe, quis tocar, ele, pens her, ter certeza de que eu era réu. MS conteve o gesto. Preciso voltar ao escritório. A relatórios reviser. Vá, eu preparo o ele moço. Sua mãe vi querer sope. Eles estão devgre, os pés oce, mis lentos que de costume. Atreve, o céu voltou a escurecer, e chuva finciu de novo. Claire levou Benny desde de comida até Don Helen. O retorno, encontrou DNT diante de Jonelé, o C ficou molhado, seguro num guarda-chuva quebrado. Às vezes, choque tudo o que toco se quebrar. Nem tudo. Há coisas que resistem porque es bem o valor que tem. Ele se virou. E você, Claire? Você teme bem resistiria. Prendi com o Mr. mesmo quando ele seguit, sempre volte a QM. DNT deu PSO à frente. Distância entre eles se desfez. Ontem quando vi você com minha mãe, percebi que há força em gestos que eu sempre ignorei. Cuidar não é perder-se no outro, respondeu El. É lembre que vide tem valor. Ele fitou em silêncio. Gote de chuva sil do betente, pertindo-se no chão como o som de dois corações que se encontrem. Você é diferente de tudo que conheci. E o Senhor é igual todos que inde não prender ouvir o coração. Não havei ofens N resposte, pens verde. Luz do sol rompeu S nuvens e inundou o cômodo, como se confirme-se mude NS invisível entre eles. Don Helen chamou do NDR de sim. Claire subiu. E tens de desprecer, LN sou-lhe olhar breve, suficiente para hablar-lhe o mundo. DNT sentou-se, inde seguro no guarda-chuva quebrado, e sorriu sozinho. Talvez, pensou, essas tempestes não viessem PR destruir. MS e PR nos ensine descer pel XM, que permanece ses depois de chuva. É essa que a me gorelesbi, o nome del que a me vi, se clar. Naquela noite, quando Cid dormi, DNT ouviu novamente o pino vindo DSL. Não era tristeza do J. Neguedeiro. MS 9 melody quente suve. Ele não desceu, pens ouviu, no escuro. O som misturou-se o rumor do Mr. E. E, pela primeira vez em muitos nos, DNT dormeceu em PZ. Eniquel Emian, pertai e despertou sob um sol esplêndido. Depois de dias de chuva, o céu azul parecia LVdo. O RSTV fresco e limpo. Gotes de óvulo brilhava nas folhas de BNR no Joerdim, refletindo luz como pequenos cristes. O MR, o longe, era lençol de sed, ondes, suves beijando rei BRC. Nesse cenário sereno, Her, se o pátio com cesto pequeno, disposto a colher ervas frescas, PR, o L moço de Don Helen. Sorriu o ver Pedro, o velho pesquiador que agave a trabalhar do PR o de DNT,
podneasse esse bugnevilis junto a cerque. Bom dia, Pedro. Je fais bien ma flor. Pedro levantou o rosto. O sorriso lrgou mrcn do pele curtida de sol. E Senhor também prece mis feliz. O sol sempre devolve o ânimo. Converse-me sobre o JRGM, o MR, e os peixes que se perderem em tempestades. Pedro FLV com gestos lentos e firmes. Claire escute-vê com tensão, rindo às vezes. O riso dele, leve e cristalino, misturva-se o vento e prece, illuminar o R ao redor. Duelito DVRD, DNT TNTV. Ler relatórios. MS o som de RISD, o FESPR. Levantou-se. Se o sol e viu lá em bicho. Cler o L do de Pedro, com SMN RIS e SDS, o sebelo solto DNSN do no vento. El se inclinve PR Judá, lo sorri, escute-vê, senher simples e pur, MS nele, Eligo se contriu. Perto súbito, quente e desconfortável. Não havia razão RR isso. Pedro erléu velho, inofensivo. Inde sim. Ver Claire sorrindo sim e não PR, ele fez o SNDNT ferver. Tentou respir fundo, dominar o impulso. Essa inquietação o venceu. Ela ergou os pés e desceu SSSTDs. Quando preseu no pátio, Claire e Pedro se voltrem. Luz d'or de BNAV o rosto dele, MS o olhar esteve escuro. Pedro, choque já treblou o suficiente por hoje. Otoma noitro, MS frio. Pedro hesitou surpreso. Sim, senhor. Eu já termino mesmo. Ele cenou PR Cli e se retirou em silêncio. Gor restive-me pens os dois. Cli R o observou, confuso. Por que o M andou embora? Estávamos pens conversando. Converse de mis PR MA de trouble. Ele me judve no jardim. E contra histórias não teresse o florescer de ninguém. DNT cerrou o punho. Você parece gostre muito de ouvir os outros. E o senhor parece ter medo de que alguém fale comigo. O vento soprou forte. Pétalas de Bougainville cirmem entre eles. Se for ciúme, disse El, que le MMS firme, é inútil. Não há ND em mim que o senhor possui. SPVRs, o tingir-me como um golpe. Ele recuou meio peço, o orgulho ferido. Não estou com ciúmes, respondeu rouco. Só não quero ver minha esposa rindo com outro homem. Clear sorriu, triste. Então o senhor deve prender primeiro o que é ser marido. O silêncio se densou. O som distante DS ondes parecia o batimento de um corção. DNT quis responder. MS não conseguiu. Percebeu, TLVs pela primeira vez, que force del não vim de resistência, e sim de digne de serem que Craig vê. Você é impossível, murmurou. E o senhor previsível. Ele encrou por um instante, depois virou S costas e foi embora. El permaneceu, serem, como o MRNTs de Torment se elimou na superfície, profundo e indomável por dentro. Sentou-se no degru e recolheu pétalo cid. Soprou, com leves, e viu ser leve pelo vento, flutundo até desprecer no zul. Não havia rive em seu peito, pens melancholy suve. Conheci DNT melhor do que ele si mesmo. Ele confundi sentimento com posse, e isso não revoltive pens entristeci. A trede, o céu se cobriu novamente de nuvens. Claire voltou o JRD em PR recolher S flores. De longe, viu DNT, PRDN, VNVN, S mãos nos bolsos. Olhando o mister, ele não observe. MS, o vento leve até ele o perfume de S flores e o som dos pieços del. Pensou, com um suspiro. O ciúme não é prove de amor, e sim confissão de um coração que Indy não prendeu mister. No elito, o céu de PRT se tinge de PRT, S ondes, crescim, refletindo luz difus. O mister prece QMO, MS por dentro, MSS por MSV subir como o coração de DNT, gido pel mulher que dixe MR pens de contro. À noite, o vento aumentou.
Nuvens negras cobriram o céu, o mês de rugi contra as pedras. Dentro de emanação, essa luz extremim, projete no ne prédio sombra de Claire, enquanto ela ranve SL pós o NSL. O som de S ondas e do vento criva music inquiet, como se Eligo estivesse prestes a se romper. No escritório, DNT, tente ver, ler, MS, SPVRs se dissolvem. Em sua mente, pens vos del, não há ND em mim que o Senhor possui. Frécio corroi. Pela primeira vez, o homem que sempre controlar tudo sentisse completamente sem domínio. Levantou-se e foi até VNED. Chuve começou a ser, gross, betendo no prepeito. Relâmpagos risqueam o céu. No JR Jean, QLR recolhia os vessos de flores PR proteger, luz, o vestido couve o corpo, o sebelo molhado-se sobre o rosto, sem o cortou por dentro. Sem pensar, desceu SSADs e siu a chuva. Clã. End quote. Ela ergueu o rosto, o olho ilumindo pelo relâmpago. Entre, vi-se molhar. Mas ele não ouviu. Por que não pediu Jude? Porque o Senhor nunca está disponível PR, o que não é urgente. El prou, sem pleve. Não é isso. Eu só não sei lidar com você. E por que preciso lidar? Eu não sou um problema. O vento soprou forte. Vessuciu, quebrando-se. Claire se bichou PR junto os secos. MSDNTLCN sou e segurou-lhe o pulso. Não ri com outro homem daquele jeito. Claire. O Tom é pixel, MS radente. O senhor não tem direito de pedir isso. Chuve aumentou. Esse flores vovem entre eles. Não é questão de direito. É questão de sentir. Então sinte, respondeu Seren. Mas não tente me prender com o que sente. Ele ficou mudo. Verde o travesse FV como o rio no céu. You nunc sube, Mr. Clare. Então talvez sei jor de prender. O relâmpago iluminou os dois. Estivemos muito próximos. Ele levantou mão, tocou-lhe o rosto um gesto trêmulo, cuse prece. Misel recuou suavemente. O mor não nem se derrive. Dane. Precis de Cleeme, como o miser, depois de tempestade. Passou por ele e entrou em CS. O perfume de JS Amin ficou suspenso no R. DNT permaneceu N chuve, vazio e desperto. Senti que perder eligo essêncio, MS, ao mesmo tempo, descobri o desejo de reencontrar não com poder, MS com o coração. Que ao noite, ele não dormiu. S ondes, BTM. Chuve TM bóriuve no telhado, lembrando-o de que os sentimentos não se controlam, pense cultive-me. No curto L.do, que ler escrevi em seu diário, hoje o Mr. rugiu L.to, MS não me sustou. Vi nos olhos dele o medo de perder, e esse é o começo de quem prende Mr. O ciúme é crins que é incitentes do mor endurecer. Fechou o cederno e olhou para o GNL. O último relâmpago PGV-se-o longe. O MSSTV em PZ outro vez. MESL estiai, dentro de DNT, outra tempeste agave a pens comesdo. Não PR destruir, MSPR purificar. Num M-andimio, Pretiib despertou coberte por nevo fim sobre SSSN Tigs. O Mester BTI Levien Rei. E o som DS Ondze, se misturve o DS BDLs de Igreja, o longe. Emis dentro de são dos Albuquerque, não é vi mis PZ. Notícia vindo do Rio, chegou como verder tempestade, e regurrides financeiros em DS miores filhos do grupo. Os Zionists cometive retiro CPTL, e os jornais public achetes incessants, DNT, permaneci imóvel no escritório, diante de pilho de relatórios. Os olhos fundos denunciam noites sem sono, desde chuve de que ao noite, ele e Claire FVN pouco, MS distância entre eles, já não ergele de comunentes. Gor, porém, crise mes v empurrar, ludivolte o bismo do homem que for impulsivo, orgulhoso, sozinho. Lúcio entrou,
colocando um PST sobre mês. Senhor, S. auditores encontrem movimentações suspeitas. Precisamos ir rápido. DNT pegou os documentos, folheando com Rive. Quem fez isso? Responsabilidade Reci sobre filho do Rio. MS os investidores creditem que o senhor SB. O som de mão dele betendo N mês ecoou no cômodo. Mentia. Não provai isso. Eu acredito no senhor, disse Lúcio com FS convicção. Mas o resto nada do conselho. Não. O R pareceu esfriar. DNT compreendeu o que aquilo significa e o STV prestes perder tudo. Empres, o nome, o legdo. Do corredor, Claire ouviu voz dele LCTD e entrou. Preocupe-te. O que aconteceu? O que sempre acontece quando o poder incomode. Querem me derrubar. E se não for sobre poder? E se for sobre confins? Confins? Espessos creditam no que vem. Se o senhor mostrar LM, eles voltarão creditar. Dnate te de volt, nakder, exusto. Você é FL, como se fosse fácil. ND é fácil quando se constrói L go verdadeiro. Ele olhou, e em que ele olhar encontrou o L go que já o HVS levou nentes. Luz serem, firme. Então me ajude, murmurou. Se esqueind a volt. Digo que ser. Mostre umnide. Fleberde, mesmo quedou. O senhor sempre quis parecer forte. MS, às vezes force está em demitir que errou. SEPFRs doim, MS, curve. DNT respirou fundo. Talvez você seja o único alicerce que me resta. A TRED, o céu de preto e AY se cobriu de nuvens. DNETRET trerriou o escritório, e prete o PR o rio. Antes de ser, proudinte de Claire. Volto Eminia. Ela o viu partir com o coração pértido. O vento levantou o vestido dela. MS não fistou o pressentimento pesado que envolvi. À noite Claire permaneceu com Don Helen, lendo um poema de Vinícius de Moris. O amor é eterno enquanto dur. Don Helen sorriu, freak. Meu filho está mudinu, Claire. Isso é por você. Claire sorriu teme bem. MS os olhos se perderem em Genel, onde chuva, volte vestir. Lá for, em Eligum este, rumo o rio, DNT dirigi sozinho sob o tempor. Essas luzes de Cid refletindo-se no R bris, como MNQS, liquids. N mente, e covem SPFS dele. Força está em demitir que se errou. Claro você, isso os verdes simples, murmurou, com um meio sorriso CNSTdo. Miss SBTLVs fossem justamente esses verdes simples, o que sempre lhe FTR. NMNA seguinte. Prete Y meceu em suspense. O rádio 3IS notícias de hora em hora. Crise NL Buquerque. Filhos pode levar à destituição do tu presidente. Claire pousou xicre. O corção celerdo. O vento do MS entrou pel Genel, trazendo cheiro de SL e pressentimento. Seguro e firme dente. O Mr. So lev quem desiste, sussurrou. No rio, o dia começou sob o som de buzins e nuvens pesdes. O prédio dele Buquerque, filhos ergui-se como um fortaleza cins, no centro de Cid. N port, jornalists se exprimim, câmeras em punho, DNT sil do crivo preto, o sobretudo escuro, o rosto pálido MS e os olhos inde de sul. Senhor Albuquerque, o senhor vi renunciar, gritou um repórter. Ele parou um instant. Olhou o PR e ele respondeu. Ind não. And true. Esports se fechram tras dele. BFN do o burburinho. No topo do edifício SL de reuniões brilha HV sob luz fria DMA. O conselho esperve. Lúcio, sendo o fundo, observei em silêncio. Vemos comes, disse DNT. Os relatórios foram presendos. Gráficos, cussões, números. Senhor DNT, disse o conselheiro Mendes, há treanes ferences e leges próvides com sucintur. Dente pegou os pés. Defto, sucintur FL sifict. Isto é flessificção. É o que todos dizem quando são pegos.
DNT se ergueu. Boss e Kondo. Querem destruir o nome de minha família? Não vou permitir. Lúcio cruzou os briços. Talvez o senhor esteja ciente do DNT. Deixe que outro som. Um relâmpago brilhou do L de for. DNT entendeu. Em aquele instante, não era crise, era traição. Foi você, disse, frio. Prove, respondeu Lúcio com um sorriso. Reunião terminou em cos. DN ticiu com S mãos tremos. MS, o olhar firme. CB que estive encurrido. E mesmo assim, pen SV pens em QR no messer de preti, em sua voz QM, dirigiu-te em sede de Flamengo. Chuve-se gross, o vento uive. Sil do cro, deixou-se molhar. Força está em demitir que se errou. Tleve se ele estivesse cert. Psouvi de lute no PR ter razão, e foi isso que o desumanizou. Pela primeira vez, desejou PR de lute. Em preveu, Claire não desgrudve do rádio. O presidente DNT Albuquerque não compareceu à segunda reunião emergencial. Ele vi perder tudo, não vi? Perguntou Don Helen. Às vezes é preciso perder, PR comece de novo, respondeu Claire, pertinindo limão. Atrade, o tempo criou. Claire seminhou Enipri. O vento brinque-no com o sebelo, os pés molhados de rei. Olhou PR o horizonte, o céu, Indsins, MS, com um fio de luz d'ord, insistindo em romper. Fechou os olhos e orou. Quando noite sil, o telefone tocou. O coração dela disparou. Claire. DNT. Onde você está? NSTRG. Volte no PRCS. Você está bem? Não. Mas estou vivo. E pela primeira vez, isso me beste. Voz dele treme. Creg no peso de todos esse tempestes. CS espero por você, sussurrou el. Quando DNT chegou, trade. O Mr. de Pretty dormi, expelindo-lo. Luz PRTD, se projetive, NS, predes de minha missão. Claire, o esperve en port, com o sebelo solto e o XCL BR4. Ele prodinte del, silencioso, e segurou-lhe mão tremo. Ele estirme tudo de mim, Claire. Não tudo. In the rest você. DNT bichou sebes. E pela primeira vez, Claire o viu chor. Não lágrimas de friquez, MS de libertação. Deixou que ele encoste-se sebesse em seu ombro, crescendo-lhe os sebelos. Do L e do de for, o MRBTI suve. O reflexo de lu tremi N rei molhagade como pedaços de PRT. Naquele instante, entre o som de respiração e o silêncio, em seu L-gu novo um fé. Não fé dos vencedores, MS que surge entre esses ruins, quando tudo o que resta é o coração nu e verdeiro. NMNA seguinte, RTY, MESEU BMHD, por um luz d'ord, e suve, como se nunca tivesse conhecido tempestes. O Mr. Repose ve cliemo, sons beijando o rei com delictez. Divots desenhava círculos amplos nentes de desprecer no horizonte. Dentro de ação aber de bi, pirve um silêncio sereno, diferente como se todos pressentissem que Eligu esteve prestes mudar. Não no mundo dos negócios, MS no coração dos homens. DNT despertou quando o sol já toqueve os pés DCM. Sentou-se, Indi NSNs, Miss com LM, Miss leve. Sobre Miss o L-do, L-gen deijar um xicre de CF fumeguinte e L-guns FTs de pão tordo, Pelgenel, o Messer, Sintilv, e Vels BRC, desliz VM devegre, sob o céu límpido. Pel primeira vez em muitos nós, ele sentiu vontade de BRR. Se o prevrandei. O vento trazia o cheiro do SL e do JS Min do JR Jim, mistura do som MNC, DSUNs, Claire STV li, sente D em um ceder de BMBU, o sebelo solto brilhindo o sol, um ceder no NS mãos. Só percebeu a presença dele quando ouviu sua voz. Você sempre corde, tentes do sol. El sorriu. O sol gosta de ser recebido. Ninguém deve começar o dia sem agradecer pela luz. DNT se sentou o lidou, olhando o horizonte.
Depois de um instante, murmurou: Perdi empres. É o que me perdeu. O orgulho. Crens de que pude tudo. Oh, então te vês, tem geniado, eliado, lugre. O que? Espsu pr humor. O silêncio que se seguiu foi doce e profundo. Fris, Del, pousou nele como pétalo de J.S. Min sobre água, leve e persistente. DNT voltou o olhar PRL. Claire, eu fui cruel. Foi humano. E ser humano é a única forma de prender Mr. Bior. Ele era o bicho, Mr. Go, eterno ao mesmo tempo. No LTR, eu disse que você é apenas um contro sindo. Eu lembro. Mis contros podem ser resiguedos. Dignidi. Não. Donate se levantou devgre. Vem comigo. Eu. Clero seguiu, curioso. Se min RM, pelo seminho de rei BRST pri tras DCS. O vento brinque com os sebelos del, o sol dorve o mundo inteiro. Quando chegrem a ber de água, ele tirou o pletó e o colocou sobre rei. Em sua mão, um envelope gestou. Este é o contro que começou tudo. Pocket-rus, porque quero que ver o que ele se tornou. Abriu o envelope e arresgou o papel em pedaços. O vento levou os efegimentos BR-1-us, que girem no R, e sirmem sobre rei antes que o mer os leve-se. Sebo. O contro sebo. Mas o que restou é o que nunca planejei. E o que restou, DNT? Você. O vento soprou. O MS tocou os pés deles. Claire fechou os olhos por um momento, como se deixasse bris lever o PS do. Quando os briu, viu um homem terrenisforme do dinte del sem arrogância, sem máscaras, pens um coração nu e vulnerável. Claire, ele disse, se o mor é um prendido, quero prender com você. Então prende comes de novo. E ele prendeu como um baio, lento, sereno, quente como o toque do MR que volte a rei depois de ausência. Sobre sons, flores de J.S. Min flutuvem, refletindo o sol como pequenas bênçãos. O longe, o sino da igreja, tocou solene, como encerrando confissão e brindo um novo começo. DNT apertou mão del e sussurrou. O Mister me ensinou o que você já esbi. Humor não é controle, é entregue. E é por isso que ele é infinito. Fique-me sim, deixando o tempo PR. O sol subi. O vento DNCV entre SP Lemeirs. Dois corções, tentes desencontros, betingor no mesmo ritmo. Atrade, o MS guinhou tons dordos. O céu, cor de pêssego. Os bérricos voltevm lentos o porto, S véus bicis, o R cheio de PZ, DNT, e CLR permanecem sendo os N rei, S mãos entre eles. Depois de um tempo, ele flou, voz grave e serem. Durte-nos eu shake morer posse, que Mister er seguro. Eigo, gor percebo que Mister é deixe ficar. É escolher todos os dias, não obrigar. Ela olhou, os olhos brilhando com o reflexo do pôr do sol. Foi isso que seu piqueri. Que o Senhor entendesse o valor do amor, não do poder. Talvez ele tenha me conhecido melhor do que eu mesmo. Se pudesse ver o que nos tornos, ficaria em PZ. Bento subepsou, clerpuxou, o exele pro os ombros, dente tirou, o pletou, e o colocou sobre ele. O brigd, é estranho, pela primeira vez, quero cuidar de alguém não por dever, MS por vontade. Ele o observou, sorrindo. DNT. O senhor mudou. Mas o que o fez mudar? Você. E o silêncio. Silêncio? Sim. O seu silêncio não era ausência, era presença. Era o som que me ensinou a ouvir. Humor é isso, DNT. É prender escutre até o que não é dito. Ele tocou o rosto dele, Devgra, e disse, prometo não me escler o que o coração quer dizer. Ele fechou os olhos, encoste-no-se o ombro dele. O MR, o vento e o sino distante, torne NMC, um só CN ação. Quando o sol se pôs, DNT se levantou e estendeu-lhe mão. Venha, quero te mostrar coisa. Se minherme pel pri a luz de lu, té o velho estleiro do pi dele, o lugre serve,
Mideir e SL. Dentro, um mês coberto de poeira e desenhos de bérricos R, N, E, S, L. Este era o lugre furito do meu pi. Ele dizia que o Mr. Ensign, o homem ser humilde porque, mesmo quando se ergue, onde sempre volte PR, beijar rei. Ele tinha razão. O senhor foi onde? Gore rei. E você foi o vento, aquele que me trouxe de volte. Luz de, lu trev, SV, SV, sfrests, de, emider, desenhando fios pretedos no chão. Ele se olhar. E ND-mis precisou ser dito. Todos S feridos e distâncias precisam dissolver-se, como SL no oceano. Quando deixar M o estleiro, o MSRI índice NTV, CMO, compsesdo, como o coração de quem finmente encontre repouso. Tentes de volta em PRCS, DNT Pro, segurou-lhe mão e disse, firme, Claire, prometo que nunca me serei um contra o PR ninguém. Serei penso que você me ensinou, humno, e é por isso que eu te mo DNT, porque prendeu ser. O Mr. Susur, esses estrellas comes VM surgir, feminhar-me, DVR, lele, do, como quem se de tempeste PR, dentro de peseta. E li, entre o vento, o JS Min e o murmúrio de S ondes, confissão tornou-se promessa de que, de ele em diante, o mor deixe de ser CS tigo PR, se torne RRS. O verão voltou priti com sol dordo e ventos ligedos. S rus, de pedra brilhar VM sob luz, TM Bores de SMB e Covin do CFS, Aber do Porto, e o Ron de CF mistur do SL do MS Crive, o perfume inconfundível do Bercil Cundo Felicide, Return depois de Torment. Ação dos Albuquerque Preci Outer. S.J. Anels, S.T.F. Bertz, S. Cortins, N.Tigs, substituídos por tecidos B.R. Cos e leves. O corredor Schaef, G.S.M.A. e Bunil, e o som de um pino em XCS, um melodia suave, cálid, cheio de luz. Claire Toqueve, os dedos se moviam de líquido sobre SS, e CD not presse respiração do MR. Não mis tristeza do jotingadeiro, nem dizezição de tristeza, me SC nieto do sol, composição que eu e DNT Gavin escrito juntos, feito de Levord e Esperns. CD corde gurdeve história de dois seres que dia se encontrem entre o ódio e o orgulho, Igor dividim PZ. DNT entrou pel VRED, CMSBRSC, xicre de CFNS mãos. Ficou quieto, ouvindo. Quando música cessou, pousou xicre e disse, em voz bix, quando você toque, prece que o miser respire. Talvez porque ele tem pesegor. TNBM. Ele sorrir-me. Não vi mis necesside de desculpas o MR já vi levdo embor todos. DNT sentou-se o ledo del, pousou mão sobre del, inde no tequildo. Prometi que o pino seria seu, murmurou. Mis choque ele é nosso. É mulsitstbem. Você me ensinou que tudo que é dividido com mor se multiplique. Beti de suve N port, interrompeu o instinct. Pedro, o velho jardineiro, entrou com cesto de JS Min. Senhor DNT, Dom Claire, esse flores estão mis bonites este no. Els florescem cundo a luz, respondeu Cleary. E este CS tem muito luz gor, disse ele, sorrindo nentes de se retir. DNT olhou em volta, pensativo. Pedro tem razão. Este CS não é mis prisão, é LR. Porque o Senhor deixou o orgulho sir e o mor entre. Sir-me juntos, PRVRDDD. O vento trazia o cheiro do Mister, o longe, Don Helen tricotve no JR Jean, Seren, que bom ver, sorrindo sim, disse Claire, colocando garland de JS Min, o L do Del. É o sorriso de quem vê o filho enfim em PZ. Mãe, disse Denity, peg no limão. Tudo mudou. MS Senhor continua sendo o meu norte, e Claire é o sul o vento que impurta o bérico. Clar coru. DNT bixou jebet. Sorrindo.
Então prometo nunca me snevegri sozinho. Que o humor de vocês seja como Mr. Mudd de cor, MS nunca de essência. Atre o sol se inclinve por entre SPLN, explindo fixes dords NS preds. Claire, IDNT, C minha HVM pelpri, ouvindo risdes de crinces o longe. Os mordores de Pretty Eye os cumpriment VM com feição. Ninguém me vi Claire como filho de governed, MS como mulher que devolver LMACS, quando o sol tocou o horizonte, DNT Pro e olhou PRL. Claire, você percebeu? Eu nunca me disse senhor. And, porque finalmente me vê como igual. Não. Eu te vejo como minha. Elpen segurou mão dele, olhando Mr. Essons vinha e iam, levando embora tudo o que um dia doeu. O céu se tingi de violet, as primeiras estrelas em sim, e luz crescente desenhava N, rei sombre de dois corpos, que já não se prevê-me. Gor entendo o testamento do meu pi, sussurrou DNT. Ele não me obrigou CSR, ele me obrigou Mr. L. Eu prends e nunca me quero desprender. Baiusen. O Mr. Hesper vem compso com o coração deles não misquiento de tempest, mis o hino de ons vitorios. À noite, perto Y dormeceu sob luzes mrelds refletidas em água, como estrelas flutuntes. DPS vinha o som lento de um violão misturdo wrists. Dentro demiensão, à luz de véus, Claire costurve tolha sobre mês. DNT serviu vinho em dos TCAC, o rosto suvido pelo brilho DS chá MS. Brindemos, Cliro. Brinder pelo quê? Pel pse de poids de guerre. E pelo mor depois do orgulho. And of STCS se tocrem com som leve, e o vinho rubro brilhou como o pulse de dois corações. DNT observou longamente. Durante muito tempo Sheik Felicide era PEVR demis. Gor percebo que eu sempre esteve aqui. Espero que eu brisse port. O mor é sim DNT. Ele não entra à força. Ele espera. Você esperou demis. Vlupen. Por quê? Porque o senhor finalmente chegou. Ele segurou Mondel, sentindo o clor firme e sereno. Se eu pudesse voltro di do le tierre, dir ilgo differente. Va. O que diri? Diri que você não era contro. MS promessa que vide me fez. Clear chorriu entre lágrimas. Promessa foi cumprida, DNT. O som do Mr. preencheu o silêncio, cômpsido, treer iniquilo. Quando o relógio mestericou meia-noite, DNT se levantou e estendeu mão. Vemos DNS her? Sem music? O Mr. toque por nós. Ele envolveu, e começa a rir de verra sob luz. O ritmo era o DS ondes, o DS respirações. Claire apoiou-se no ombro dele, e por instante, o mundo inteiro se resumiu isso. Dois corpos, coração. DNT L. Buquerque, o homem que dia acrediter, que morer friquez goro seguro com firmeza. Sbi que não era finle, MS começo. Vid, escrito não por contros, MS por gestos. L. beijou le test. Claire, eu te mu não pelo que você mudou em mim. MS pelo que me fez lembrar que eu era. E eu te mu porque prendeu Mr. Edgy. Luz envolveu em PRT. Lá for, o oceano rugi não em fúria, MS em júbilo. Quando o uror chegou, divots cruzir no céu. Pritai desperteve em luz pur. NVND de mãos DDS, DNT e Claire, observe-me o Mr. Helly. O controcbu, Claire. Mis história começou. O sol subi, refletindo ouro sobre S águas infinites. E li, entre o JS min, S ondes e o som unido de dois corações, ergueu-se o cântico triunfele DS ondes não o hino de vitória. MS, o de redenção e do mor tordo eterno.